E aí, pessoal, beleza? Eu sou o Maicon, do Jogando Muito. Continuando com a nossa série de Cities Skylines. E olha aí a nossa prainha. Eu pensei em colocar uns guarda-sóis aqui, hein? Guarda-sol. Vamos ver como que vai ficar. Só que antes, gente. Olha o nosso shopping. Nosso shopping totalmente. Nossa, mas por que tem tanto passarinho aqui, velho? Não sei se vocês conseguem ver, mas tá perdido de gaivota aqui, cara. Que bom, eles gostam daqui pelo jeito. É pomba, mano. É pomba. É seguinte, então, eu quero fazer hoje. Ah, cara, eu tô achando que eu tô. Ah, olha aí, ó. Tá sem energia. Vamos lá colocar mais energia. Aqui é a nossa placa de aquecimento. Combustível insuficiente. Como assim? Petróleo armazenado em uma semana. Por que, caramba? O que que tá acontecendo? Deixa eu diminuir a tarde aqui. Tá. Bom, agora que a gente já tem uma certa quantidade de grana, planta de energia solar. Tá, eu não quero gastar tanto por mês com isso. É 1.200. Energia nuclear é o próximo passo, né? Ó, 2.000 por mês. Minha nossa. Toda outra cidade que eu fiz, eu coloquei isso e me arrependi depois. Porque não tá na hora de pôr isso, né? Que é isso? Data Center, olha só. Reator de fusão, cara. O Exército dos Estados Unidos recentemente atualizou seus reatores com control rods. Ainda e o novo sistema de iluminação. Que legal. Ó, deixa eu ver. É 600 só. Produção de energia, 60. Esse aqui produz quanto? 120, mas custa. Nossa, certeza, vou colocar isso aqui. Eu não sei o que acontece. Tá? Eu tô com medo de colocar isso aqui, esse bagulho explodir, mas tá ok. Bom, vamos colocar. Eu vou arriscar, gente. Produz muito. Tomara. Tomara. Eu já vou fazer um save. Pera aí. Eu já vou fazer um save aqui. Pra caso eu precise tirar, eu já tiro, cara. Termina de salvar. Aí. Ah, agora é pra tá sobrando energia, né? É que esse negócio. Aí, beleza. Esse treco demora um pouco pra atualizar, tá? Demora uns 5 segundos. Daí, como a gente tá na agonia, demora muito. Ó, aqui não tava crescendo os prédios, lembra no último gameplay que eu vim aqui ver como tava? Não tava crescendo porque eu tinha colocado isso aqui, ó. Eu tinha colocado o tema de. Ó, Europa em Subúrbia, só que daí não cresce as paradas. Fica tudo baixinho, porque na Europa eles não fazem casa alta igual a gente aqui. Não faz prédio, né? Ah, vou colocar umas árvores aqui no meio, né? Tá tão. Tá tão feio ali, cara. Aí, ó. Já deu uma melhorada, né? Deixa eu colocar de novo mais uns aqui. Ah, cara. Ó, só de colocar as árvores, os caras já gostam. Colocar mais uma aqui. Fechou. Vamos ver como ficou de pertinho. Ó, cara, tá outra cara no jogo. Sério, coloque natureza na tua cidade, gente. Sinceramente, olha a diferença que dá no jogo. Fica muito mais real, sabe? Ninguém mora num negócio assim, ó, que não tem nada, sabe? Tipo, num bagulho assim, ó. Tem que ter as árvores, ó. Fica muito mais bonito. Tá? Beleza, vamos ver o que a gente tá precisando. Comércio. Comércio, mas eu tô pensando, sabe de quê? Nossa, foi pra trás o meu negócio. O que que aconteceu aqui, gente? Eu tinha arrumado isso aqui? Sei lá que diabo que deu. Aí fica aí você. Eu não sei se vou mexer com os hospital hoje, hein? Dá muito trabalho. Eu acho.
fazer. É o mesmo trampo que eu tive pra fazer esse shopping aqui. Eu vou deixar pra uns vídeos mais pra frente, né? Porque senão fica meio cansativo aí pra quem não gosta de vídeo fazendo tipo isso aqui, né? Apesar de que eu adoro fazer essas decorações, essas coisas. Olha o nível do negócio, cara. Olha o nível disso aqui. É muito top. Árvore por árvore posto na mão. Tá. Vamos pensar. Então, vou colocar um comérciozinho hoje. Estamos precisando. Tá. Primeiro, eu quero fazer o seguinte. Desenhar as ruas aqui no meio. Só que eu quero fazer de um jeito que não me dê trânsito. Então, aqui tem que ser o seguinte. Tem que ser avenida. Beleza. Vai ser assim. Isso aqui vai vir pra cá. Aqui vai ser assim, ó. Aqui é o seguinte. Aqui é dessa aqui mesmo de... Ah, mas essa não tem ciclovia, né? Ei, caramba. É o dilema, velho. É o dilema. Aqui é assim mesmo. E... Ó, tá vendo? Não tem nenhuma de ciclovia. Minha, nossa, hein? Vou te falar bem a verdade, jogo. Tem só essa aqui, ó. Tá bom, então vai ser essa aqui. Aí. Deixa eu ver se eu preciso passar a rua mais em algum lugar. Bom, aqui eu vou fazer o seguinte. Pega desse aqui. Deixa eu ver. Faz até aqui. E vai até lá. Sim, não conecta lá. Conecta esse aqui, é o seguinte. Deixa eu pensar agora. Deixa eu pensar. Porque é o seguinte, eu tô tentando evitar trânsito, certo? Ah, minha nossa, esqueci de desligar o negócio das árvores aqui. Daí ele fica, quer ver? Aí, opa. Só dar uma mexida aqui, daí elas já somem. É só clicar, na verdade, na rua. Ó, tá vendo? Ó, gostei dessa rádio nova aí das faculdades, hein? Ó, escuta. Ó, popzinho da hora, mano. Não sou tão fã assim de pop, mas essa aí eu curti. Tá, vamos continuar com essa aqui mesmo, ó. Putz, mas aqui vai dar um trânsito, menino. É o seguinte, pega essa aqui mesmo. Opa, calma, Michael, com calma, vai com calma. Vou fazer o seguinte. Opa, quase que eu fiz a rua errada. Será que fica legal assim? Uma ruazinha torta? Já que a gente faz tudo tão certo, vamos fazer uma ruazinha torta, né? Mesma coisa aqui. De vez em quando é bom, tá? De vez em quando é legal fazer algo meio torto na vida. Não, não é não. Falando no jogo, no jogo. Opa. Aí. Por isso que existe o Moovit, cara. Pra você não fazer nada torto na sua vida. Beleza. Pra isso que serve esse mod. Ok. Agora eu acho que eu vou... Mais uma aqui. Fechou. Agora... Ah, vai. Vamos ver o que acontece. Agora eu quero colocar um prédio, tá? Vamos digitar building para ver quais opções nós temos. Elstree Building. É um escritório, tá? É para área de TI. Once step off Skyline throws his city. Ah, é do SimCity 3000, meu Deus, um dos jogos mais, dos jogos favoritos da minha vida, tá? SimCity 3000, sério, até hoje, eu adoro aquele jogo. Olha, legal isso aqui, hein? Deixa eu ver, olha esse. Esse aqui é novo na coisa lá, hein? É pra lazer. Ah, que legal. Ele custa... mas ele é caro. 1.600 por semana. Dá pra bancar isso aqui não ainda, cara. Quer dizer, até dá. Tem uma grana pra isso, mas... Complicado, né?
que é isso? Ah, é da... eu sei o que é isso aqui. É da DLC... de centro, não sei o que lá. Poseidon Tower. Olha que louco isso aqui. Olha o tamanho disso, cara. Não, né? Um pouco... Nossa. Como é que isso fica, cara? Quanto custa? É um hotel. Emprega 450 pessoas. Vamos colocar, só pra eu ver o tamanho disso aqui. Nossa. É muita ignorância. Deixa eu ver de longe. Mas fica no estilo, né? Eu acho que... Nossa, cara. Vou fazer uma área só de turismo. Só de... hotel e pá. Depois vai ficar legal, cara. Employ em torno de 500 pessoas, cara. Emprega 500 pessoas. Sério? Caramba, que prédio legal, cara. Vamos fazer ele virado pra lá, né? Tá, só que agora é o seguinte. Deixa eu tirar isso aqui. Vamos mover ele pra cá. Deixa eu ver se eu não faço ele assim, ó. Isso. Assim, né? Coisinha de lado, de vez em quando é da hora. Deixa eu ver... Agora vamos fazer uns estacionamentos nele aqui. Ah, primeiro vamos fazer o seguinte. Já deixa eu zonear a área aqui. Tá, já tem aqui, né? Então vamos colocar os prédios de alta densidade perto dele. Deixa eu ver. Tá, aqui vai ser de baixa. Porque senão fica muita coisa tudo junto, sabe? E não fica legal. Aqui é de média densidade. E aqui é de alta densidade. Deixa eu ver, deixa eu pensar. Porque se eu colocar muita... É, eu vou tirar isso aqui. Deixa eu pensar direito. Vamos tirar isso aqui. Esse prédio vai ocupar essa quadra inteira. Vou colocar umas lojas aí em volta. Vai ter algumas coisas aí. Então daí aqui pode ser. Deixa eu ver. Vou colocar um aqui só. 1, 2, 3, 4. Deixa eu ver quanto que... É, tá, beleza. Assim dá já. É aqui tudo desse de média, né? Fechou. Agora é o seguinte. Deixa eu ver a água. É, estamos sem água quente. Então vamos puxar água quente. Pô, gostei dessa rádio, cara. Nossa, botei fé nessa rádio, hein? Certo, agora é o seguinte. Esse prédio aí tá sem conexão, né? Deixa eu pensar aqui. Vamos ver ele de longe que dá pra ter uma noção melhor. Certo, agora é o seguinte. Vamos fazer as áreas dele aqui. Primeira coisa, eu vou pintar... não. Vamos colocar esses... parking. Aqui, ó. Asfalto. Deixa eu digitar asfalto. Mais fácil. Senão fica muita coisa. Aí. Deixa eu só ver. Tá, beleza. É, o complicado é que esses caras aí... Deixa eu ver. Se eu colocar um do lado do... É, não dá. Tá vendo? Oh, meu. Nossa. É quando abre esse Find It aqui, ele não deixa eu usar as setas para ir para os lados. Entendeu? Deixa eu ver como que tá ficando isso aqui, calma aí. Deixa eu mover isso aqui. Tá, agora é o seguinte, deu bug, né? Agora a gente vem dar um page up, pronto. Graças a esse mod maravilhoso aí. O Move It. Deixa
Assim, deixa eu ver. Você. Ah, tá, beleza. Acho que assim tá ok. Deixa eu ver agora. Vamos pintar, vamos pintar. Pra ver como é que fica. Deixa eu aumentar um pouco mais. Ah, essa música já não é tão boa assim que nem a outra que tava tocando. Mas não é ruim, não. Aí, ó. Uma maravilha. Aí eu vou ter que colocar umas calçadinhas, tá? Uns negócios. Tem uns negócios até para os pedestres conseguirem andar. Você já vai ver. É uns. Caminho invisível, tá? Ah, aqui, ó. Seguinte. Tô vacilando, olha. Cadê? Aí, cara, beleza. Porque nessa rua aqui também passa pedestre, passa bicicleta e passa carro de serviço, tipo bombeiro, polícia, tipo umas calçadas que tem aqui em Curitiba. É. Tá aceitável. Eu vou melhorar isso daqui em off, tá, gente? Eu vou melhorar isso aqui em off. Não tá no jeito ainda que eu queria. Tá. É, vou melhorar em off isso aqui. Vou fazer um estacionamento um pouco maior pro lado. Deixa eu ver como ficou de longe isso. Nossa, é bonito. Cara, olha de longe. Olha de longe como ficou isso. Então temos uma nova área comercial aqui, né? Tá crescendo os prédios? É, tão devagar, mas estão. E aqui tem novos prédios residenciais, né? Vamos ver de noite esse prédio. Eu acho que ele fica incrível de noite, hein? Nossa, é outro nível, cara. Olha isso. Aí, de novo, meu. Vou resolver isso aqui de uma vez. Aí, pronto. Aí, hein? O shopping e o prédio lá no fundo, hein? Deixa eu ver. Nossa. Tô até meio sem palavras, sabe como que é? Mas é isso aí, pessoal. Se você gostou desse vídeo, deixa o teu like, tá? Se você gostou e ainda não tá inscrito, se inscreva. Vai ser um prazer ter vocês aqui todos os dias no Jogando Muito. Deixa aí nos comentários o que você está achando da nossa série de Cities Skylines, com bastante decoração e uma cidade projetada pecinha por pecinha, beleza? Valeu, aquele abraço. Logo, logo tem mais e tchau, tchau.